Olá pessoal, boa tarde. É o professor Pedro Neto, né? Vamos fazer mais uma aula aqui para o oitavo ano, hoje sobre reprodução assexuada e reprodução assexuada em animais, ok? Aí na próxima aula aí nós vamos falar sobre reprodução, mesmo tipo de reprodução, né? Sexuada e assexuada, só que em vegetais, ok? Então vamos lá, dar início aqui, certo, gente? E basicamente, pessoal, olha só, reprodução sexual é aquela que é a participação, ou seja, a fusão de gametas em um processo chamado de fecundação, certo? Aqui você está vendo um esquema, né, desse processo, certo? Você está vendo aqui as células, né, participantes desse fenômeno, ok, gente? Que dá, no caso aqui, que dá, no caso, forma, né, a vida que, tal qual nós conhecemos no nosso planeta, ok? O gameta masculino, que é esse aqui que está apresentando aqui desse lado esquerdo, né, é o espermatozoide, certo? Lembrando que o número de cromossomos, ou seja, o genoma, né, da espécie humana, que é os genes, certo? O conjunto do DNA, né? No caso, o DNA está contido no cromossomo, sendo que nós temos na célula total aqui 46 cromossomos, sendo que esses cromossomos vêm 23 do gameta masculino, ou seja, 23 cromossomos vêm do pai, certo? E 23 cromossomos do gameta feminino, que é o óvulo, ou seja, 23 cromossomos vêm da mãe. Então, 23 vem do pai, 23 vem da mãe. Ocorre aqui o processo de fecundação, forma o zigoto com 46 cromossomos. Essa célula vai se dividir, né, se multiplicar e dar origem ao indivíduo, ok? No gameta masculino é o espermatozoide, né? E o gameta feminino é o óvulo. Vou estar aqui ilustrado, ok? Espermatozoide e óvulo. Quando os gametas se fundem, ou seja, eles se juntam, né? Forma-se, no caso aqui vai formar o ovo, né? No caso também é chamado de zigoto, que é isso aqui, certo? Célula ovo ou zigoto. Que isso aqui vai se multiplicar essas células e dar origem ao embrião, que daí vai dar origem ao, vamos dizer assim, com relação aos seres humanos, né? Vai dar origem ao bebê e daí vai crescer nesse e tornar um indivíduo adulto que também irá se reproduzir, ok? Beleza, aqui mostrando dos tipos de fecundação que podem ter, certo, gente? Tipo de fecundação nós temos dois, certo? Fecundação interna e fecundação externa. Fecundação interna é quando ocorre no corpo da fêmea, certo? Chamada aqui de coito ou acasalamento. Você tem aqui a fecundação interna, certo? O macho, né, libera os espermatozoides no interior, certo, da fêmea, e daí vai ocorrer a fecundação com o óvulo, ok? Então isso aqui é fecundação interna. Nós seres humanos temos fecundação interna, ok? Se bem que você for verificar, a maioria dos animais possuem fecundação interna, ok? Pouquíssimos grupos, por exemplo, peixes, né? Peixes ósseos, vocês vão ter fecundação externa, certo? Alguns anfíbios, né? Também, né? Terão fecundação externa, ok, gente? Então esses aqui são alguns exemplos. Aqui você tem a fecundação externa, ocorre fora do corpo da fêmea, geralmente na água ou em ambientes úmidos. Como é que ocorre isso? Simples. A fêmea libera o óvulo e o macho libera o esperma dentro da água, né, vamos dizer assim, certo? Para poder fecundar o óvulo, os óvulos, né, que foram liberados naquele local. Certo, gente? Vocês podem observar isso mais precisamente em peixes, né? Principalmente peixes ósseos, certo? Os peixes ósseos têm esse tipo de fecundação. Lembrando que peixes cartilaginosos, né, como por exemplo tubarão, certo, a raia, tem fecundação interna, ok? E no caso dos mamíferos aquáticos, né, também tem fecundação interna e não externa. Aqui você está vendo aqui o sapo, né, que tem esse tipo de reprodução com fecundação externa, certo? A fêmea libera o óvulo, os óvulos, né, ali na região, e o macho libera o espermatozoide para poder fecundar esses óvulos. Aqui é com relação, depois que ocorre a fecundação, vai ocorrer o desenvolvimento, né? Forma-se o zigoto e esse zigoto vai se desenvolver. Beleza. Então vamos falar um pouco sobre isso, né? O desenvolvimento do zigoto se dá com sucessivas divisões celulares até formar o embrião. O embrião pode se desenvolver dentro ou fora do corpo da mãe. Quanto ao tipo de desenvolvimento dos animais, podem ser classificados em. Agora aqui nós vamos ver cada um desses, olha só. Vivíparos, ovíparos e ovovivíparos, ok, gente? Então nós temos aí esses tipos aí de desenvolvimento.
Então vamos ver aqui, ó, animais ovíparos, vivíparos e ovovivíparos. Vamos ver qual é a diferença. Animais vivíparos. Os animais desenvolvem-se dentro do corpo da progenitora durante um período de tempo chamado gestação, certo, gente? Aí deu como exemplo a hiena, mas nós temos vários exemplos aí, né? Você tem a hiena, o leão, certo? A zebra, os mamíferos, no caso assim que você for chamar, certo? A grande maioria deles se desenvolve no interior, certo? Do corpo materno, certo, gente? Nós seres humanos também, ok? Então nós, no caso a gestação nossa, né, seres humanos, aí está cerca de 9 meses, ok, gente? Então isso daí são os vivíparos. Vivíparo é aquele que se desenvolve dentro do interior do corpo materno. Os ovíparos, né, já é outra coisa. Os ovíparos são os animais que se desenvolvem dentro de um ovo, certo? No exterior da progenitora, ou seja, fora do corpo, certo? Ocorre a fecundação é interna, ok? Mas o desenvolvimento dele é um ovo, só que fora do corpo da mãe. Exemplo aqui você tem as aves, né? As aves em si possuem esse tipo de reprodução, certo, gente? As aves, répteis, ok? Também possuem esse tipo de reprodução aqui, que forma-se um ovo e vai desenvolver o embrião aqui, certo? Formar um indivíduo que vai sair aqui com o mesmo formato do indivíduo adulto. Aqui tem como exemplo aqui o avestruz, né? Aqui você tem vários, né? Todos os pássaros, a grande maioria deles se desenvolve dessa forma. E temos aqui os ovovivíparos, certo, gente? Os animais desenvolvem-se dentro do ovo, no interior do corpo da progenitora, certo? Aqui você tem um exemplo aqui, o ornitorrinco, certo, gente? É um animal aqui que, no caso, se desenvolve no ovo, ou seja, ele não, ou no caso, não forma divisão assim, tipo uma placenta, né? Como ocorre na maioria dos mamíferos. Lembrando que o ornitorrinco é mamífero, ok, gente? Ele é um mamífero, mas ele é um mamífero bem peculiar, né? Ele tem várias características aí, vamos dizer assim, meio estranhas ao reino animal, né, com relação aos mamíferos, né? Ou seja, é um animal que se desenvolve no ovo, certo? Tem bico como um pato, né, vamos dizer assim, certo? O pelo dele tem pelo, né, coberto o corpo, tem nadadeiras, né, normalmente aqui para poder nadar na água, e no caso é mamífero, no caso se alimenta de leite durante o período no caso da infância, né, vamos dizer assim, dessa forma, ok? Outros exemplos aqui de ovovivíparos, nós temos aqui algumas espécies de cobra, certo, gente? Algumas espécies aí, certo, de cobras possuem esse tipo de reprodução aqui também, de desenvolvimento, certo? Aqui são os ovovivíparos. Então nós temos aí esses tipos aí, né, de desenvolvimento, certo? Reprodução assexuada, gente, é quando não existe fecundação do óvulo. Ou seja, você se desenvolve mesmo o próprio corpo, vamos dizer assim, do indivíduo. Por exemplo, uma planta. Você tira um pedaço de uma planta, quebra um galho, planta em outro lugar, essa planta pode se desenvolver, né? Aquele galho, e se transformar em uma planta. Aquilo ali é um tipo de reprodução, certo? Reprodução, houve fecundação? Houve participação de gametas, óvulo e espermatozoide? Não, foi só um indivíduo que foi lá, quebrou um galho e plantou em outro local. Então isso é reprodução assexuada, ou seja, não há participação de gametas, ok? Então vamos aqui, ao contrário da reprodução sexuada, não há participação de gametas. A reprodução se dá por brotamento e fragmentação. Esses daqui são dois tipos de reprodução assexuada, ok, gente? Brotamento, fragmentação, certo? Também tem a bipartição, certo? Que ocorre basicamente aí em bactérias e protozoários, ok? Aqui é uma planária, certo, gente? Essa planária aqui é um tipo de plateuminto, é um verme achatado, ok? Ó, isso aqui, ó, isso daqui tudo é um corte, ó. Cortou aqui, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6 cortes. Aí formou-se 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 pedaços desse indivíduo. Cortou, basicamente retalhou o animal, né, esse verme aqui, em 7 pedaços. Só que o poder de regeneração desse animal aqui é tão forte que, olha só, cada pedacinho desse se regenerou e formou um novo indivíduo. Olha só, você tinha um, cortou ele 7 vezes, agora você tem 7. Certo, gente? Então, ele tem um poder de regeneração muito, muito grande, ok? Diferente de nós, seres humanos, né? Animais, a maioria de nós mamíferos, se cortar alguma coisa, perdeu, né? Não tem como se desenvolver.
Então esse aqui tem um poder de regeneração muito grande. Isso aqui é o brotamento, certo, gente? Uma parte do indivíduo brota, né? Sai, vamos dizer assim, uma parte do corpo se desprende, e essa parte que se desprendeu vai gerar um outro indivíduo, ok? Vamos ver como é que isso funciona, ok? Vamos lá. Ok? Então é dessa forma que acontece, ok? Vamos ver mais uma vez. Olha aí, brotou, né? Um indivíduo aqui, saiu, se fixou no substrato, se desenvolveu, se tornou um indivíduo idêntico ao primeiro, certo? Esse tipo de reprodução, gente, não tem variabilidade genética, o indivíduo é um clone do outro, certo? É igual uma carga genética dele, certo? Então, esse daqui, a variabilidade genética é muito, mas muito baixa, certinho, gente? Então, olha só, por aqui nós vamos encerrando, ok? No caso dessa aula. E no caso aqui, na próxima aula, nós vamos falar de reprodução do reino vegetal, ok, gente? Pois por hoje é só. Até a próxima aula.